Olá, sejam todos muito bem-vindos. Boa noite, está entrando no ar o Jornal PEN Online de hoje. Enquanto vocês acompanhavam aí o contador, viam ao fundo imagens da nossa cidade vizinha, Navegantes, trazendo aqui então essas belas imagens naturais, né, da cidade de Navegantes. É, como eu sempre digo, já a PEN infelizmente não tem um vídeo turístico desse, a gente é obrigado a começar o Jornal PEN Online com um vídeo das cidades vizinhas, né? Mas hoje então, sexta-feira, dia 14 de agosto de 2020, vamos falar aqui, temos novidades aqui sobre um decreto, né? O prefeito Aquiles da Costa publicou um decreto reforçando aí as medidas contra a pandemia, né? Eu vou passar esses detalhes para vocês já já. Também a prefeitura informou que a central da doença e da pandemia, né? Ela começa agora a funcionar 12 horas por dia e todos os dias. Incluindo os finais de semana. Então a gente também vai falar aqui sobre o departamento de trânsito de Penha que mudou de endereço, algumas ocorrências policiais, uma delas uma apreensão de perfumes importados, também uma outra prisão aí foram presos hackers, né, que invadiam aí os sistemas de informática de empresas, de servidores aí da região e moradores, né? Também temos uma outra nota a respeito de uma fuga, de uma perseguição, né, numa tentativa de fuga por parte aí de bandidos que não conseguiram, né, não conseguiram se evadir e foram presos numa perseguição. Começou na BR-101, foi parar dentro da cidade. Vamos trazer já então essa informação para vocês. Também uma outra ocorrência aqui de uma senhora que perdeu o controle do veículo dela. E saiu da estrada, acertou um caminhão parado em um posto de combustível, né? Também. Bom, e outras informações aí que vão surgindo no decorrer da transmissão. Inclusive, uma notícia muito boa, né, para o meio ambiente, mas infelizmente não é de Penha. Fala da nossa cidade vizinha de Balneário Piçarras, que está selecionando por volta de 1.000 casas para ganhar lixeiras especiais, né, para coleta. Material reciclável, orgânico, enfim. Então vamos aqui para a nossa vinheta e já já a gente começa com as notícias de hoje do Jornal PEN Online. Começando estamos, e vamos terminar, não sabemos, né? Muita chuva, muito vento aqui em Penha, por volta de 5, 10 minutos atrás. Agora, aqui pelo menos na região de Armação, acabou de dar uma aliviada agora, acabou de cair um raio. Não sei nem se vocês conseguiram ouvir aqui, o microfone ele abafa bastante o som, mas acabou de cair um raio daqueles bem tenebrosos assim. Então a gente não sabe se a nossa energia elétrica vai até o fim, se a nossa internet vai até o fim. Por essa razão, vamos correr aqui cumprimentar os nossos amigos que estão aqui com a gente ao vivo na noite dessa sexta-feira. Está aí com a gente a Lindaura, a Sueli, o Marcelo. Ah, antes de mais nada, né, deixar aqui um parabéns para minha sogra, dona Didi, que é filha de Armação e está de aniversário hoje, né? 84 anos de idade, a dona Didi. Parabéns para ela, já dei pessoalmente, porque ela mora, obviamente, comigo. E infelizmente os familiares esse ano, por causa da pandemia, não puderam abraçá-la, né? Mas o ano que vem tá aí para isso. O ano que vem serão 85. Então fico os parabéns aí para a dona Didi. E nós vamos aqui então continuar cumprimentando os nossos amigos. Aí o Marcelo. Marcelo tá aí com a gente também. O seu Anísio. O seu Anísio, eu atrasei um pouquinho o jornal e já estava no WhatsApp reclamando, né, seu Anísio? Tá certo, tem que trabalhar direitinho, o horário certinho. Também tá aí a Marlene Rodrigues, a Natalina, a Luciana, a Azilda, a Rosana, a Elenir, a Neuci, a Juraci, também a Denise, a Vandatisca, Vinícius, Maria, Dulce, Dejair, o Célio, Rinaldo, também a Isilda, Marcelo Pereira, o Chapolin, também a Jane Cunha, a Beatriz Bassani, tem mais aí, Regiane Capraro, Milord Louri, é isso? Aí acompanhando a gente de Penha, então, ouvindo aí o seu Reinaldo, a Iracema, o Jefferson Roncalho, a Donzila, a Laide de Souza dos Santos, no caso é a dona Didi, né, que eu acabei de falar agora, a minha sogra. Então também aí o Lilo,
Dione Zappellini, quem mais? A Isildo já tinha falado, né? Luar Falcão. A Maria Aparecida, vamos ver quem mais aqui. Beleza, esses, vou curtir aqui o comentário da Luar. Então, para depois lembrar até onde eu tinha falado, vamos em frente aqui. Primeira informação do dia, né? O novo decreto aí que o prefeito de Penha lançou em virtude aí da pandemia, né? Na verdade, não foram muitas alterações, mas a gente pode pincelar aqui para vocês o que mudou. É, o prefeito Aquiles da Costa, então, assinou esse novo decreto aí com algumas alterações. A legislação, ela mantém parte das medidas tomadas até agora, bem como altera outras também, como também, né, dá a frequência aí dos cultos religiosos, que foi alterada, que agora pode ser realizada a qualquer dia da semana, mas observando 40% da lotação. Templos, né? Templos de um modo geral, independente da religião. Então, esses locais de encontro aí só pode acontecer agora todo dia, está liberado, porém com 40% da ocupação. E, obviamente, todas as outras exigências, né? Como o uso de máscara, a disponibilidade de álcool em gel e a distância de 1,5 metros de cada frequentador. Também continua sendo limitado o acesso de apenas uma pessoa por família aos estabelecimentos que comercializarem gêneros alimentícios, né? Mas também agora é limitado ao atendimento a 30% da capacidade do estabelecimento, né? Então, houve aí esse reajuste para 30%, o horário de funcionamento permitido foi alterado das 6 da manhã até a meia-noite de segunda a domingo. O novo decreto também determina que seja feita a medida da temperatura da população, né? Dos funcionários, enfim, logo na entrada dos estabelecimentos. E além também de fornecer o álcool aí em gel, máscara, né? Exigir o uso de máscara e essa distância de 1,5 metros. Isso é padrão, né? Independente do tipo de estabelecimento. E também, agora, a partir de agora, finalmente fica autorizado o retorno, né, às atividades das quadras esportivas particulares. O pessoal de campo de society aí muito reclamando, a gente teve muita reclamação aqui, a gente tem uma espectadora aqui, eu esqueci o nome dela, acho que é a Maja, né, Marias, está sempre aqui com a gente, é proprietária de um campo society, também sofrendo muito aí com isso. Agora, finalmente está autorizado, porém, somente 2 jogos por noite é permitido e com intervalo mínimo de 1 hora entre os jogos, né? Então ainda não voltou como era antes, obviamente, mas já foi permitido o retorno da atividade deles. E essa imagem que a gente vê aí de fundo é uma imagem ela foi de uma das autuações que, né, daquelas ocorrências que teve aí nos últimos finais de semana, daqueles mutirões aí que foram feitos para fiscalização. Bom, agora a gente vai retroceder um pouquinho numa notícia de ontem que eu não passei para vocês, mas que eu decidi trazer hoje, já que ontem eu esqueci por causa da situação da entrevista com a presidente da Águas de Penha, né? Vou trazer hoje para vocês só para servir como um alerta, ficar de exemplo, assim. O Corpo de Bombeiros Militar Navegantes foi acionado ontem para atender um acidente na BR-470. No local foi constatado, então, o acidente com esse Fiat Siena, que está bem no centro da imagem aqui, né? Um carro ali bem destruído, com placas de Indaial. Ele era conduzido por uma senhora de 56 anos, que perdeu o controle do carro e saiu da pista e acertou esse caminhão vermelho ali, que estava estacionado, parado, num pátio de um posto de combustível, né? Então, uma carreta, na verdade, né? Devido aí às deformidades que o veículo sofreu, ela ficou presa nas ferragens e foi necessário realizar a abertura do teto utilizando aí os equipamentos, né, o maquinário dos bombeiros. Após a remoção da vítima do veículo, a mesma foi conduzida para o Hospital de Navegantes com sinais vitais estáveis, né? Dada aí a gravidade do impacto do acidente, ela ficou muito bem ainda, mas precisava passar por uma avaliação médica. Então, acidentes como esse, né, podem ser evitados, às vezes não olhando no celular, não sei se foi o caso dela, não estou falando isso, mas não olhando no celular, não se distraindo com alguma coisa qualquer, né, aumenta a música, troca de música, olha para o botão, 1 segundo, às vezes, para a gente causa um trânsito, ainda mais numa BR tão sangrenta como é a 470, que a gente volta e meia, por morar em Penha, passa por lá, né?
Então fica aí a informação, que é de ontem, como eu falei, mas é importante trazer aqui para servir de exemplo, já que não se pode impedir que aconteça, né? Bom, vamos então na noite de ontem, falando em ontem ainda, né, por volta do mais ou menos no horário que acontecia aqui o jornal Penha Online de ontem, os policiais rodoviários federais, eles realizavam fiscalização de combate ao crime em Barra Velha e tentaram abordar esse veículo que a gente vê aí na imagem, no meio do mato. É um veículo Volkswagen Space Fox, com placas de Biguaçu, mas o motorista fugiu em alta velocidade pela BR-101, ultrapassando veículos pelo acostamento e entrando na cidade de Barra Velha. Os policiais avisaram a Polícia Civil, que tentou abordar o veículo no centro da cidade de Barra Velha, né? O motorista ele continuou em fuga, inclusive colidindo em outro veículo. A Polícia Civil e a Polícia Rodoviária Federal continuaram tentando abordar o veículo e o motorista do Space Fox apagou os faróis e se jogou, né, no mato com o carro ali e saiu no mato tentando fugir a pé. Fugiu, né? E o passageiro, adolescente de 17 anos, não conseguiu fugir e foi apreendido. Dentro do veículo foi encontrado aí uma quantidade de 5 quilos de maconha, 500 gramas de cocaína e ainda 50 unidades de anfetamina. A gente tem outra imagem aqui do veículo no mato ali que ele tentou entrar, né? Não entendeu o que ele tentou fazer, mas enfim, o adolescente então foi apreendido, né? E a Polícia Civil está investigando o caso aí e a identidade do motorista que fugiu, né? Um fugiu e o outro não, infelizmente. Falando em Barra Velha ainda, esse crime não cheirou bem, hein? A polícia... Essa foi triste. Os policiais rodoviários federais realizavam a fiscalização de combate ao crime na frente da Unidade Operacional da Polícia Rodoviária Federal, né, de Barra Velha, na BR-101, e abordaram, então, um Renault Sandero com placas de São Miguel do Iguaçu, do Paraná. Durante a fiscalização, os policiais rodoviários encontraram 70 perfumes importados do Paraguai, sem o devido desembaraço aduaneiro, né, documentação fiscal dele, caracterizando um crime de contrabando, de descaminho, né? O motorista afirmou ter pago $1,700 pelos produtos que seriam revendidos em Balneário Camboriú. O motorista foi identificado e o veículo com as mercadorias foram levados para a Receita Federal de Joinville. Após, então, essa apreensão, né, o elemento foi encaminhado aí para as providências legais, né? Perdeu a compra e ainda vai ser acionado judicialmente por isso, né? Então vamos aqui novamente cumprimentar nossos amigos. Vamos ver aqui até onde eu tinha ido. Volta, volta, volta. Passei. Aqui tá. Então depois quem chegou aí? O Jonas Patrício, o seu Clóvis Schmidt, o João Ramos. Rubens está falando das ruas alagadas em Penha, né? Foi muita, né, muita precipitação de chuva nesses últimos minutos aqui. E com certeza alagou várias ruas, a gente ainda não tem as imagens. Acabou de acontecer, estava entrando aqui no jornal, como eu falei logo no início, né? E com certeza as ruas alagadas, aí haja visto os problemas de drenagem que a gente tem, incluindo a rua lá, infelizmente esse apelido de Rua da Vala, provavelmente está alagado. Inclusive eu tenho imagem lá da câmera ao vivo de lá. Vou ver se eu consigo entrar aqui. Se eu conseguir, eu até passo para vocês as imagens ao vivo de lá. Bom, quem mais aqui que eu estava falando? O Rubens, né? O Rubens. Quem mais aqui? O Roberto Schmidt mais. A Ana Almeida, também a Catarina Ivanilde, o João Batista. O Clóvis acabou de falar da Rua Nereu de Assis, que é, né, esse apelido medonho de Rua da Vala. Tem mais aí Jane Cunha, Delice Valdemar, Lídio Soares e Filho, eu acho que é, né? Também aí a Helena, o João Maurício Santos, a Célia Nardes Patrício, a Maria Isabel Camilo, a Laís Marcondes, a Alexandre Pacheco, GPR ali. E quem mais? Aguinaldo Ferreira. Isso, então vou curtir aqui o comentário do Aguinaldo Ferreira, só para a gente depois lembrar até onde é que a gente tinha ido, né? Só ver alguma coisa aqui, se a gente tem as imagens ao vivo, ver se eu consigo trazer aqui na tela para vocês essa imagem ao vivo da Rua Nereu de Assis, porque caiu tanto raio, tanta chuva, que é capaz até de ter desligado a câmera lá e saído a imagem do ar.
aqui. Não dá pra ver quase nada. A rua Nereu de Assis, eu vou tentar colocar aqui desse jeito mesmo na imagem pra vocês, ó. Essa é a rua Nereu de Assis, não dá pra ver muito bem, me perdoem aqui, o certo era colocar a imagem na tela, né? Mas não está alagada. Chovendo ainda lá naquela região, transbeto lá ao fundo, mas ainda não temos o alagamento. Então, que bom, né? Pelo menos nessa ponta onde a câmera aparece não tem alagamento ainda. Ok, cumprimentados os nossos amigos, vamos para a próxima aqui. A gente fala agora sobre... Ah, sim, um outro caso policial aqui ainda, para a gente ver essa questão, né, das notas policiais. Acabou de chegar aqui uma informação da assessoria de imprensa de Balneário Pissarras, dando conta da doença da pandemia. Ok, já a gente fala sobre isso então. E vamos aqui para essa informação. A Polícia Civil, por meio da repressão, da Delegacia de Repressão aos Crimes Cibernéticos, também a Diretoria Estadual de Investigações, ela deflagrou hoje uma operação chamada Decrypt, no combate à invasão de sistema informático. De acordo com o delegado Luiz Felipe Rosado, a ação ela ocorreu em São José e também aqui em Navegantes, nossa cidade vizinha, para cumprir dois mandados de busca e apreensão expedidos pela Justiça em junho desse ano, né, agora é... dois meses atrás, uma empresa com sede em Florianópolis, né, na Grande Florianópolis, ela avisou, né, para a polícia aí que teve o seu sistema invadido através de um ataque, né, pela internet, tendo o invasor roubado dados aí e ter aplicado o que se chama de mineração de moedas bitcoins, né, para o envio de chave criptografada. Então, as investigações apontaram para os locais onde foram cumpridas as buscas, tendo sido apreendidos equipamentos diversos. Além dos policiais civis, também participaram os policiais da DEIC. Então, crime cibernético aí sendo desvendado dois meses depois, mas é natural nessa demora, mas o que importa é que criminosos cibernéticos foram pegos, que sirva de exemplo, né? Então, vamos aqui falar agora sobre o nosso Departamento de Trânsito de Penha, ou DETRAN-PEN, que está desde ontem, quinta-feira, dia 13 ontem, né, trabalhando, funcionando em um novo local que fica em frente à praça ali da paróquia Nossa Senhora da Penha, no centro da cidade, poucos metros da prefeitura municipal, né, da porta principal da prefeitura. Até então, o Detran Pen, ele atendia em um espaço junto à Secretaria de Planejamento Urbano, que agora, segundo o Edson Severino, que é diretor do Detran Pen, será ocupado pela Secretaria de Turismo. Então, o departamento aí que realiza cadastro para transferência de pontuação de CNH, também faz cadastro de processos de multas, também cartão de estacionamento para idosos ou portadores de necessidades especiais. Enfim, além de informações em geral ali, também a solicitação de geral da população no que tange aí o trânsito da cidade, né? Foi alterado de endereço, então, como eu falei, está agora em frente, praticamente em frente à igreja matriz ali, certo? No centro de Penha. Bom, agora a gente vai na nossa outra cidade vizinha, Balneário Pissarras, para trazer esse belíssimo exemplo que deixa nós, moradores de Penha, com inveja, mais uma vez, dos avanços que Balneário Pissarras tem, né, em vários setores. A Fundação do Meio Ambiente de Balneário Pissarras, a Fundema, ela começou nessa semana mais uma etapa do programa Recicla Aí, com visita às residências do bairro Nossa Senhora da Paz para cadastramento de residências interessadas nesse projeto. Ao todo, o município vai cadastrar 1.018 pontos, onde receberão instaladas, né, em suas residências lixeiras com um compartimento especial, como vocês podem ver aí na imagem, o que é orgânico, o que é reciclável e o que é rejeito. Olha que iniciativa espetacular, né, visando aí reciclar lixo que pode ser reciclado e dando o destino correto ao lixo orgânico e ao rejeito também, né? Sensacional. Então, o Balneário Pissarras está tomando mais essa atitude aí. Os moradores que concordarem em participar do projeto ganharão um conjunto, essas três lixeiras aí, e um baldinho de 12 litros para o lixo orgânico, né, que fica logo ali no centro da imagem. E sacolas, enfim, outros benefícios também, né? E serão distribuídos em outros bairros também, Santo Antônio, Centro, Itacolomi e as outras 18 já que têm instalados pela cidade. Foi feito um teste com elas, né?
O projeto, ele é tão bom que ele ainda prevê o plantio de mudas de árvores, né, as árvores chamadas bem formadas, que têm altura mínima de 1,5 metro. A ideia, obviamente, é promover a arborização, né, da cidade. Essas mudas também vão ser distribuídas, então, do bioma da Mata Atlântica, escolhidas com base em manuais de arborização urbana, né? Conforme cada cidade abraça uma determinada espécie, assim terá Balneário Psarras, então, a distribuição desses materiais. Certo? Então, vamos dar uma pausa aqui rapidinho para falar com os nossos amigos novamente, para depois a gente seguir para as demais notícias do dia. Agora eu não curti aqui o último comentário, que foi, se eu não me engano, do Agnaldo Ferreira. Foi, curti sim, tá ali. Também depois chegou a Aparecida Cunha, a Nilma Cruz. Também a Vanderleia está falando que o bairro está... Sim, a região do Mariscal ali, daquele novo reservatório da Águas de Penha, é um sofrimento, né? Alaga muito rápido. Também a região lá da Praia Alegre, né? As ruas que adentram o bairro. Tem, infelizmente, muitos problemas de alagamento ainda que precisam ser vistos, né? Também está por aí a Cléia Lúcia, o José Silva, o Giovanni Ferreira, Roseli Guetem, Manuel Nascimento. É isso mesmo, Maria Isabel. Também está aí a Luciana, a Márcia, a Regina. Exatamente, é isso aí mesmo, Célio João. É bem isso aí mesmo. Todo mundo é oposição hoje em Penha, não se pode falar nada. Está aí a Márcia Regina, o Fernando Crisanto e o Edio Marchetti falando em oposição. O prefeito Aquiles da Costa agendou comigo uma entrevista para a semana que vem, ao vivo aqui no Penha Online. Se vai sair ou não, eu não sei, mas o prefeito agendou, né? Então falou, vamos acreditar e torcer que ele venha aí para esclarecer as dúvidas da população, né? Essa imagem que a gente vê agora é da central da doença, da pandemia, né? Que vocês sabem que a gente evita falar o nome aqui para não ter problemas com o Facebook. Já está em pleno funcionamento, então, essa central, segundo informações da prefeitura, que foram divulgadas hoje, com atendimento agora ampliado, funcionando 12 horas por dia, incluindo os finais de semana. Então, sábado e domingo, essa central também estará funcionando. O serviço funciona ao lado do Hospital Nossa Senhora. O PA, né, o PA 24 horas de Penha, das 7 da manhã às 7 da noite. O objetivo principal é atender as demandas por exame encaminhadas por médicos da rede pública municipal nas unidades básicas de saúde e pronto atendimento além desses encaminhamentos da rede privada também. O Sérgio de Mello, que é o secretário da pasta, ele disse que também estão disponibilizando uma sala em cada unidade de saúde para os pacientes que não podem ir até a central, né, da doença e da pandemia, fazer um encaminhamento, então, ali mesmo no posto de saúde do bairro. O secretário também diz que quando há a necessidade do transporte e o paciente não tem como ir até a central, seja por motivo de não ter veículo ou problema de saúde, ele disse que a prefeitura, a Secretaria de Saúde, providencia essas corridas, vamos chamar assim, né? Então, façam valer aí a palavra do secretário, que disse que se você precisa fazer o exame para a doença e não pode ir até lá, eles buscam. Palavras do secretário de saúde, Sérgio de Mello, que não é, pelo menos nunca vi, ser uma pessoa que falta com a verdade. Muito exemplar, Sérgio de Mello. Então, vamos aí agora falando no que é possível, né? Porque ele não é o prefeito, ele só acata ordens, mas enfim... O protocolo indicado aí pelo Ministério de Saúde é o encaminhamento do exame laboratorial, cujo diagnóstico na rede pública de saúde em Santa Catarina, ele obrigatoriamente deve ser pelo LACEN, que é o Laboratório Central de Saúde Pública de Santa Catarina, né? No entanto, há pacientes que tiveram certeza que há 8 dias estão contaminados pela doença, pelo vírus. Médicos podem pedir o teste e pode ser feito, então, agora nessa central, né? O Sérgio, ainda para concluir aqui, ele disse que antes de 8 dias de contágio, a chance de dar o falso negativo é muito grande. Por isso que, às vezes, as pessoas vão lá para fazer os testes, eles não fazem e mandam a pessoa embora com um remédio. E explicando isso que as pessoas me perguntam no dia a dia. Então, eu gostaria de deixar isso aqui claro, passar esse recado do Sérgio, né? A pessoa só faz o exame quando ela já está pelo menos 8 dias com o sintoma. O sintoma não vai embora mesmo com aqueles remédios tomados inicialmente. Certo?
Também no pronto atendimento de Penha, a Secretaria de Saúde organizou uma entrada separada para pacientes com suspeita da doença, para que eles possam ainda ser mais distanciados dos frequentadores da unidade, né? Então lá eles são dirigidos para uma sala de espera reservada até receberem o atendimento médico, né? Uma série de cuidados. Essa informação que eu passei agora em detalhes já está publicada no nosso portal de notícias, o penhaonline.com. Tá? Qualquer dúvida, você pode acessar lá, assim que a gente acabar aqui, que tem essa informação completa lá também. Vou fazer um pedido aqui para vocês. A gente tem duas páginas, que é a página mais antiga do PEN Online. Tem essa página aqui relativamente nova, que é a página de transmissão de vídeos, né? Então, vocês que estão aqui assistindo, muito provavelmente já curtiram, já seguem essa página. Eu vou pedir que vocês curtam a outra, sigam a outra, porque amanhã, 19h, nós teremos a exibição lá na página do PEN Online de um vídeo, de uma entrevista com o secretário de turismo de Penha, Kleber Newman. Então, ele vai trazer as informações do turismo, as ações, os projetos para o futuro do turismo de Penha, tá? Então, 19h amanhã, na página do PEN Online, não nessa, na outra, na página do PEN Online, certo? Então, sigam lá também. É só buscar no Google aí, no Facebook, né? Penha Online, é muito facinho de achar. Bom, a Secretaria de Saúde de Penha também confirmou hoje 15 novos casos da doença, né? 15 novos moradores infectados com a doença na nossa cidade, sendo que também foi divulgado que mais 14 pessoas foram consideradas curadas da doença hoje, certo? Os novos casos, eles são 4 moradores do centro, 3 do Nossa Senhora de Fátima, 3 do Gravatá, 3 do Mariscal e ainda 2 moradores da localidade da Coab. Até agora, então, em Penha já foram registrados, desde o início da pandemia, 714 casos, né? 714 moradores de Penha já infectaram pelo vírus, com agora 666 pessoas já consideradas curadas e 16, infelizmente, tendo vindo a óbito, além de 32 pessoas que estão atualmente se tratando, há ainda 35 casos suspeitos que também já estão se tratando, né, mantendo o isolamento domiciliar. Bom, há o registro de pelo menos 2 pessoas em casos mais críticos internados no Hospital Marieta Konrad-Borniausen de Itajaí, né? Na nossa cidade vizinha aqui de Balneário Piçarras, foi o que eu acabei de receber a informação aqui ao vivo, né, da assessoria de imprensa da cidade, e por isso eu vou ler aqui para vocês agora. Balneário Piçarras teve hoje a confirmação do oitavo óbito hoje em Balneário Piçarras por causa da doença aí. Vamos ver aqui. Era um homem, morador do bairro Nossa Senhora da Paz, que tinha 75 anos, chegando então aí a oitava vida perdida para a doença na cidade, né? Balneário Piçarras hoje chegou então com 13 casos novos, chegou a 697 casos positivos já desde o início da pandemia, né? E em Navegantes, nossa outra cidade vizinha aqui, foram registrados 17 casos novos hoje, sendo 4 homens com idade entre 29 e 55 anos, 12 mulheres e uma criança de 4 aninhos. Dessa forma, então, Navegantes agora chega a um total de 2.034 moradores de Navegantes que já se infectaram com o vírus desde o início da pandemia, né? Navegantes que teve já 37 óbitos, considerando aquele de ontem. Já em Barra Velha, hoje foram confirmados 35 novos casos, ao todo agora são 735, né, os moradores de Barra Velha que já se infectaram com a doença. Total também de 507 pessoas que já são consideradas curadas, né? A cidade ainda tem 106 pessoas aguardando pelos resultados dos exames e 11 internados. E na região aqui, a gente não tem muita informação, porque a partir de amanhã, secretarias de comunicação das cidades, elas são obrigadas a suspenderem suas redes sociais por causa da questão eleitoral, não podem divulgar certas informações nem nada para não caracterizar propaganda eleitoral, né? Mas a gente vai conseguir, a partir de segunda-feira, essas informações ligando diretamente para os secretários, como era feito antigamente, antes da internet, né?
na região aqui. É, a gente só tem a informação de Luiz Alves, que foi hoje a 147 casos. O estado de Santa Catarina não divulgou até o momento ainda os números de hoje, e isso é ruim, porque sempre quando eles demoram assim desse jeito para divulgar, o que eles divulgam depois é forte, normalmente costuma ser bomba. Então vamos torcer para que dessa vez essa demora não seja por isso, não caracterize nenhuma grande crescente, nenhum grande susto, né? Dito isto, agradeço a todos vocês aí pela audiência da semana. Estamos voltando aí à nossa programação normal, sem entrevistas, só as notícias daqui e pronto, né? Mas teremos aí, segundo o prefeito Aquiles da Costa, o prefeito de Penha, uma conversa com ele ao vivo na semana que vem. Não será durante o Jornal Penha Online, será fora, será no nosso programa Penha Online Entrevista. Costuma ir ao ar aos sábados ou domingos, dessa vez ele será durante a semana, provavelmente depois do Jornal do Penha Online, às 9 da noite, não sei o dia, tá? Mas amanhã, como eu já falei, às 7 da noite, na página do Penha Online, uma entrevista com o secretário de Turismo de Penha, o Kleber Newman, 7 horas, certo? Então, muito obrigado a todos vocês, mais uma vez. E o Jornal Penha Online, ele volta na segunda-feira, né? Segunda-feira, 8 horas da noite. Bom final de semana a todos vocês. E acompanhe as redes sociais do Penha Online, Facebook, Instagram, para ficarem por dentro do que acontece aí no final de semana, certo? Grande abraço a todos vocês, muito obrigado, e até a segunda, então, o Jornal Penha Online, e amanhã o programa Penha Online Entrevista, às 7 da noite. Um abração!